Terminei de tomar meu café, agora eu vou lá fazer minhas unhas e eu vou mostrar para vocês. Pegar as coisas aqui para fazer a unha. Vou dobrar esse edredom aqui, guardar. Vou começar tirando o esmalte. Agora eu vou tirar a cutícula. Eu já passei o creme. Aí eu empurro com a espátula. Depois vou tirar. Eu não vou cortar todas não, cortei só essa mesmo que tinha quebrado, aí deixei as outras assim. Aí eu vou tirando a cutícula das outras unhas. Já terminei de tirar a cutícula dessa mão. Agora falta essa. Aí eu faço a mesma coisa, empurro com a espátula, depois vem com um alicatinho e vou tirar.
rosto. Eu vou usar primeiro esse sabonete. E depois eu vou passar esse gel esfoliante com pedras vulcânicas. E depois eu vou passar essa máscara aqui para remover cravo. Aí primeiro eu vou lavar o rosto. Agora eu vou passar o outro. Só posso entrar. Esse. Aí vai passando assim, movimentos circulares. Aí agora é só enxaguar. Aí você sente a pele que ela já tá mais lisinha. E agora eu vou passar essa máscara aqui na região do nariz. Já tá ficando seco, já tá começando a repuxar. E aí daqui a pouco eu volto pra tirar pra vocês verem.
Aí enquanto seca, eu vou comer esse mingau de milho, milho verde. E ela tá quase seca. Nesses lugares que estão brilhantes, é porque tá, ainda tá molhado. Mas a maioria tá seca, né? Mas tem que esperar secar totalmente para poder remover. Agora já se passaram uns 20 minutos e ela tá sequinha. Aí eu vou começar a remover. Puxando demais. Eu não vou ver nada, não. Que isso? Olha essa casca que fica. Olha como é que ficou. Ficou bem lisinho. E agora eu vou enxaguar para tirar os resíduos da massa. E a pele ficou assim. E agora eu vou passar um creme hidratante para finalizar. E agora eu vou passar esse creme Nivea hidratante no rosto. Passa um pouco também na área do pescoço.
E agora eu vou passar a manteiga de cacau para hidratar os lábios. E prontinho. A pele tá finalizada. Terminei de passar o esmalte e o top coat e agora eu vou limpar. Aí depois eu mostro pra vocês como é que ficou. Eu usei esse esmalte aqui. Da Stravasa, a cor Doce Paixão. E antes do esmalte eu passei a base, também da Stravasa, casco de cavalo. E o top coat que eu usei é esse da Anitta. Pra finalizar. E a unha tá finalizada. Ficou assim. Aí eu passei uma camada de base, duas de esmalte e uma de top coat. E eu cortei um pouco elas, porque essa aqui tinha quebrado. Aí eu resolvi cortar as outras mais curtinhas. E aí ficaram assim. Então é isso, amores. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, clique em gostei, se inscreva no canal. Beijos e tchau. Até o próximo.